Fala aí galera, meu nome é Patriota, ladies and gentlemen, vamos fazer uma play aqui de Androxus. E já vou botar aqui ó, aquela cartinha da muito dano. As minhas cartas, eu não mexo nas cartas do Androxus. Aí, tem muito tempo, eu tenho que dar uma reavaliada nisso aqui. Tem muito tempo mesmo, tem mais de 6 meses que eu não mexo nas cartas dele. Mas vamos lá, eles têm o que pra curar lá? Pipi. The battle has begun. Nego, eu não respeito o Pip, né, cara? Eu vou botar depois. Feita de especial de cura. Thank you very much. Killing spree. Não, não refletiu. Droga, meu tiro ainda pegou no gelo, cara. Ah, mano. Eu queria tirar e refletir em seguida, porque eu sabia que ela ia fazer isso. Ixi, eu tinha money. Money, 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 money. Money. A cast deles atira bem, cara. Ela é o único personagem que eu não posso ficar errando muito tiro, cara. Oh oh, morri. Será? Linda, linda. Eu vou ficar no carro, né? Eu vou ter que ficar no carro pra olhar. Vou ficar no carro, mano. O que é que está acontecendo? Como é que eu tô tomando tiro? Cadê ele, mano? Eu estou no carro. O carro, meu Deus do céu. Eu não posso avançar de Androxus, cara. Essa desgraça. Entregamos. Aí, esse gritinho do Ruckles. Esse gritinho do Ruckles é muito bom, cara. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, é bom demais. Eu não aguento. Olha aí. Caraca, é muito bom esse gritinho do Ruckles, cara. Eu não sei se vale a pena eu cauterizar. Ruckles, só de cauterizar? Eu acho que eu vou continuar na pressão. Eu vou fazer o seguinte. Coisa que eu nunca faço pra ele. Eu acho. Já fiz. Eu fiz um Androxus já de moral, galera? Eu não me recordo. O chat do Paladin tá todo bugado. Olha só, vou mandar um A. Mandei um A. Vocês vão ver quanto tempo vai demorar pro A sair. Ponto. Enemy killing spree. Tem que ajudar ele. Ai, ai, ai. Como assim, cara?
Ah, rapaz. Enemy rampage. Tô de ult agora. Merda. Tá na merda. Tamo aqui, pegamos, beleza. Tamo aqui. Deu ruim. A gente tem que grupar. Se agrupa aí, galera. Muito bom, cara. Ah, fala sério, cara. Morri. Meu Deus. Difícil de ir pra frente, hein? An enemy is savage. Ah, ele tá na lateral, cara. Mano, meu time não vai pra frente, cara. Vai pra frente, time. Bora. Pra lá, naquela direção. Só tem sniper no time. Caraca. Vai cair. Enemy killing spree. Double kill. I return to the shadows. Double kill. Vamos botar isso aqui, vai. Vou segurar a saúde pro próximo ponto. Au. Não deu. Two, one. Overtime. Enemy double kill. Ah, eu que não vou me tacar lá. Procura essa cara. O meu A saiu? Ah, saiu lá depois de muito tempo. Vou mandar mais uma de novo, ó. Vou mandar mais uma carinha feliz aqui, ó. Mandei a carinha feliz. Sai. Vocês conseguem me ouvir? Chat tá bugadão, mano. Se inscrever aí não dá pra ouvir, não dá pra. Demora 10 minutos pra aparecer. 5, 4, 3. Tamo todo mundo de ult. 1. Ok. Terminate that. Attack the siege engine! Attack the siege engine! O baixo dessa vez. Ah, e ela ficou muito mal. Ele vai ter ult. Antes dessa partida terminar, ele tem ult.
Aff, mano. Esses dois aí estão juntos, mano. Caraca. Ponto, time. Só tem dois. Boa. Não sai do ponto não, Ruckus. Fica aí. Mora nessa porra. Tô chegando. Boa. Victory. Ah, é muito bom, cara. Esse gatinho. You've done well. É a melhor fala que tem no jogo. Goodbye. Eita. Good game. Good game. Good game. Ficou bom. Cara, eu prefiro muito mais um negócio assim. Ué, assistência eu só tive 4 assistências, mas eliminações eu eliminei 15. Fica bem diferente, né, o placar agora, assim. Antigamente era placar, tipo, o neguinho fazia 50, tava 50. Fiz 50 barra não sei o quê. Quando, na verdade, ele só tinha encostado só o daninho nas pessoas e não tinha finalizado ninguém ou dado nem metade do dano. Era só um respingo só e contava como eliminação. Aí o nego ficava falando, ah, matei 1 milhão de neguinho, quando, na verdade, não tinha matado nada. Olha só, o chat nem aparece aqui, cara. Paladins. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Essa aqui foi uma brincadeira de Androxus. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar aquele like boladíssimo. Deixe seu comentário embaixo dizendo o que você achou desta play aqui. Se inscreve no canal se não é inscrito, eu perdi no vídeo e se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.